Eu vim aqui com o meu marido, ó. Ele tá ali. Mostrar vocês aqui. Deixa eu virar aqui a câmera, tá certo? Seja melhor. Ele tá ali embaixo, pegando uma manga. Aqui assim, gente, ó. Tá vendo? Bem. Um lugarzinho bem gostosinho, tranquilo. Olha. Tem pé de jambre. Hã? Eita. É. Cadê ela? Tirei três verdes, o resto tudo madurinha. Ai, que massa. Vamos embora. Fui no mercado ali. Fui pagar o aluguel da casa. E aproveitei e comprei aqui um negocinho, né? Ó, comprei uma cebola. Aí, cebola, para um precinho legal. Comprei um café. Não é compras não, tá, gente? Só tá só esse cafezinho. Aí comprei aqui essa massa aqui tradicional para lasanha. Que eu vou ver se eu faço esse final de semana, que meus filhos estão chegando de viagem, né? Com a minha mãe. Minha mãe tá trazendo eles. Né, que é chegar do Salvador essa semana. Aí ele já vem só sábado. Aí comprei duas massas aqui, ó. Lasanha. Peguei duas torradas dessa daqui, ó, gente. Multigrãos, ó, pra mim. Tá tomando café da manhã, que eu gosto. Comprei uma papinha dessa aqui, ó. Uma massa de papa, né? Fazer mingau. Pra meu esposo, que ele gosta. Comprei um creme de leite. Comprei esse molho aqui, ó. Da bolonhesa pra fazer. Pra botar na lasanha, né? E comprei dois milho desse aqui, meus amores. Dois milho desse pra tá fazendo milhozinho com manteiga. Comprei dois sopão desse, gente. Não costumo tomar sempre. Mas me deu uma vontade, né? Tá com preço legal, R$4. Então trouxe dois, né? Trouxe esse de... É o mesmo, né? É. Galinha com legumes. Eu trouxe dois desse. Eu já tinha guardado, gente. Aí eu peguei, ó. Peguei R$15 aqui. R$15,53 de queijo mussarela pra fazer a lasanha. Peguei presunto R$10,49. E peguei também esse queijo. Esse aqui é pra lasanha, tá? E peguei esse queijo palho aqui, ó. Também. E aqui, deixa eu ver aqui, gente. Peguei dois absorventes, ó. Dois absorventes desse íntimo. Ó. Peguei dois. Peguei também um shampoo que eu tava precisando muito, muito mesmo. Esse shampoo eu usava bastante ele. E é muito bom, de cabelo bem macio, gente. Eu gosto. Peguei esse creme também aqui, ó. E a Masterol, tá? Peguei ele pra fazer misturinha pro cabelo. E peguei, gente, três sabonetes líquidos aqui, ó. Desse aqui da Lifebuoy. Porque, gente, eu vou ver se eu consigo tá comprando sempre mais desses sabonetezinho líquido aqui. Porque eu acho bem mais econômico, tá? Apesar dele ser um pouquinho mais carinho, gente. Mas ele é super econômico. Porque a gente coloca naquela vasilhinha ali. Que eu já tenho aqui, tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar pra vocês verem. Essa vasilhinha aqui, ó, gente. Que eu já tenho aí. Que eu comprei, ó. Mês passado. Ainda tem o restinho aqui, ó. Que a gente tá usando. Então eu vou ficar abastecendo, sabe? Eu acho super econômico, gente. Porque uma gotinha já ensaboa muito. E a gente quando compra sabonete, quando fica pequenininho é muito ruim da gente tomar banho, né? Então eu já descarto ou coloco dentro do tanquinho pra lavar roupa também. Junto com as roupas. Pra não tá estragando.
ou a gente descarta ele, né? Então isso aqui não tem como você perder nada, né? Você usa até a última gotinha. E é super bom, gente. Eu vou ver se eu consigo, né? Se o dinheiro ficar sempre dando, pra eu estar sempre comprando mais desse sabonetezinho aqui, tá? Se eu não comprar dessa marca, eu compro de outro, mas tô sempre colocando. Mas esse aqui é muito cheiroso, gente. Eu usava muito antigamente. Aí eu tornei a usar novamente, comprei o mês passado. Eu já tinha, né? Muitos anos atrás, muitos anos mesmo. Então, guardei porque eu sabia que depois eu podia usar, né? Então, gente, uma diquinha aí, se vocês gostarem, né? Aí você já faz esse teste aí, que é super ótimo. Com um sabonete só aqui, a gente passa dois dias, no máximo 3 dias, a gente já fica aquele pouquinho, porque a gente toma bastante banho. Então, isso aqui, gente, durou 1 mês, a gente com esse... Esse sachêzinho aqui durou 1 mês, tá? Então, ó, muito em conta. Façam aí o teste pra vocês verem como é que vocês vão gostar. Então, essas aqui foram as nossas comprinhas. Sim, gente, esquecendo, tem a banana também, ó, que eu peguei aqui, ó. Meu esposo pegou essa palma de banana também, madurinha. E a gente pegou também, gente, macaxeira, ó. Tá bem fininha ela, eu gosto mais grossinha. A gente pegou isso aqui, tá bom? Então, nossas comprinhas, gente, deu 100 e pouquinho, né? 110, mais ou menos, isso aí. São essas coisinhas que a gente pegou, olha só. Tá vendo? A gente vai ali, gasta rapidinho 110 reais, gente. Mas graças a Deus, né? Que a gente tem pra comprar. Que Deus nos dá. Tô aqui deitadinha um pouquinho no chão. Tô com bastante sono, mas não vou dormir, né? Tô só vendo alguns vídeos aqui. E comendo essa frutinha aqui, gente, que é muito gostosa. É bom pra garganta, né? Pra gripe. Que é a romã, gente, ó. Que delícia, tá? Amo mesmo. Muito bom.